Eu tive uma educação cultural importante desde a minha infância, porque a minha mãe era uma pintora amadora, gostava muito de música clássica, de óperas, então eu fui criado dentro desse ambiente. Então isso acabou me despertando um interesse muito grande pela arte. E eu fui nessas artes, na arte visual, me aperfeiçoando, comecei a colecionar quadros, comecei a colecionar mapas, que era uma coisa que me entusiasmava muito. E, aliás, o mapa foi a primeira importante peça que eu acabei comprando, por muito pouco recurso, em Santos, numa livraria. Então, eu acho que uma coisa puxa a outra. Eu, na verdade, acabei me interessando também muito pela música clássica e nós formamos aqui os patronos do Teatro Municipal de São Paulo, onde o teatro estava recém-reformado e carecia de obras importantes. E nós trouxemos vários grupos do exterior para apresentar óperas aqui em São Paulo. Então, a partir daí, eu também fui convidado para ir para a Fundação Bienal de São Paulo, onde eu acabei me tornando presidente por duas gestões. E essa convivência com a arte, com o colecionismo, isso realmente me também fez com que eu me dedicasse muito a fazer com que a Bienal de São Paulo tivesse um número maior de visitantes, principalmente escolas. Nós desenvolvemos um trabalho enorme para as escolas de São Paulo, principalmente as escolas públicas de São Paulo, trazendo os estudantes para dentro da Fundação Bienal de São Paulo. Pois é, nós estávamos fazendo a mostra do redescobrimento no Parque do Ibirapuera e já não havia mais espaço, já tínhamos ocupado o que era antes a Prefeitura de São Paulo, o prédio, havíamos ocupado o prédio inteiro da Fundação Bienal e estava faltando espaço físico para completar os diversos módulos da mostra do redescobrimento no ano 2000 em comemoração aos 500 anos do Brasil. Então, a OCA estava fechada, há 14 anos ela estava fechada, porque não havia condições dos museus que estavam lá dentro apresentarem as suas obras. Então, nós fizemos um acordo com esses museus, fizemos um acordo com a prefeitura e nós restauramos a OCA. Nós investimos lá cerca de 20 milhões de reais para que a OCA pudesse, então, passar a ser um importante ponto museológico de São Paulo. E realmente hoje a OCA é talvez um dos mais importantes espaços museológicos que São Paulo tem. Ela tem todas as condições climáticas, tem condições de operacionalidade e ela recebeu enormes exposições. Nós trouxemos os Guerreiros de Xi'an, da China, trouxemos os tesouros da Cidade Proibida, fizemos exposição da arte russa, de Picasso, enfim, grandes exposições e a OCA ficou realmente um local de grandes exposições. Pois é, a casa foi uma... Talvez pela primeira vez eu estou falando da casa e a razão de ter a casa desse tamanho. Porque nós estávamos construindo ou refazendo a casa que nós tínhamos, que era uma casa antiga. E ao fazer essa casa eu percebi que ela poderia ter uma outra utilidade, que seria poder receber as pessoas que vinham do exterior, que eram pessoas que tinham contato conosco a partir das exposições que nós fazíamos na OCA, na Fundação Bienal de São Paulo, e que elas pudessem, então, se hospedar na residência ao invés de ir para o hotel. São pessoas que eram ministro da Cultura, presidente de museus, que ficavam 2, 3 dias aqui em São Paulo e se hospedavam em hotéis e que, na verdade, perdiam muito tempo nesse transporte de ir para o hotel, voltar e tal. Então, nós achamos que se eles ficassem numa residência, como é muito comum os guest houses no exterior, eles teriam mais contato com os brasileiros, comigo e também com as pessoas que eu convidava para casa, de modo que pudessem também, além de pernoitar e ficar e ter um relacionamento conosco, ver as obras de arte que eles tinham mais interesse. Nós podíamos fazer
exposições específicas para elas. Então, criamos um espaço museológico de modo que pudesse mostrar as obras de arte. Evidentemente que muitas das obras que tínhamos na nossa coleção nós também estávamos expondo ali. Nós tivemos só a ocasião de hospedar o caso presidente do World Economic Forum. Nós fizemos um importante jantar com vários empresários, etc. Essa era a finalidade, foi por isso que a casa ficou do tamanho que ficou. Nós saímos da casa em fevereiro de 2011, faz um ano e pouco. E durante esse período ela foi administrada pelo síndico da Massa Família do Banco Santos. E ele, na verdade, não soube administrar aquela casa com o conteúdo que ela tinha, que são mais de 2.000 obras de arte.